Tem uma, eu vou te mostrar como é que tu vê o aspecto macho. Então você pega a mão, assim, aqui, chega aqui perto. E vamos fazer um teste aqui, ó. Só quem mascou, só a junta, casca dentro, ou não? É só quem mascou. Vamos mascar mais um pouco então. Por isso que tem tanta gente quando eu subo aqui, estão fazendo esse tipo de brincando. De brincadeira. Tu guarda isso aí, o Murilo.
Eduardo Teles, vamos lá. Vamos ver se a gente compreende aqui esse fenômeno geológico que resultou na formação da bacia do Canoas. Aqui na frente, ó, se você fixar o olho, procurar fixar o olho, você verá que tem camadas. Essas camadas são camadas de basalto. E elas têm um verdinho. E depois vem outra, ó. E elas, à medida que a gente vai subindo, elas vão recuando. Cada camada dessa significou uma abertura das placas tectônicas e a lava subiu por essa abertura. E aí cobriu um grande deserto de areia que havia aqui. Nós estamos falando de uma época aí, há 160 milhões de anos. E esse movimento das placas tectônicas durou em torno de 30 milhões de anos. Mais ou menos a 1 milhão por ano havia um tipo de respiro. E o magma respirava. Então essa formação que nós temos não é um vulcão. Foi o próprio magma que se abriu, formando diques. E essa coisa vinha e rompia o deserto e cobria. E derramava. A última camada está ali, ó, tá vendo? A última camadinha está ali, ó. Ela perdeu a força, ficou pequenininha. Está ali, é o topzinho do Morro da Igreja. Essa pedra então escura com essa manchinha branca é a lava que ficou preta e que é isso que vocês estão pisando aqui, tá certo? Aquilo que a gente viu lá em erupção ontem, na forma vertical, aqui ele está já na horizontal. Como é que aparece esse pedaço aqui? Tudo isso que a gente caminhou, desde que a gente subiu o Lau, saiu da balsa, é aquilo que a gente viu no mapa. Certo? Uhum. Então, a segunda maior zona de recarga direta do aquífero. A primeira é aquela do Rio Caveiras. Certo? Essa é a segunda maior zona. Então, medindo ali, dá um raio de uns 20 quilômetros, mais ou menos. Então, o que nós precisamos, Murilo? Nós precisamos medir essa áreazinha aqui. Talvez com a prefeitura, não sei, pegar uma escala. Essa vertente que tu vê, que nós estamos vendo por tudo aí, ó, é dessa única árvore. Que é um tipo de cambuí. Né? Cambuí. É um tipo de cambuí. Que era usado para fazer canga. E agora, eu vou convidar vocês a mastigar essa folhinha para nós fazer uma pequena viagem. Ela é um cambuim, da família dos cambuins. E aí, essas coisas que eu estou falando para vocês e estou mostrando, você não fica falando por aí. Você pode trazer as suas pessoas aqui, a sua família, o seu grupo de trabalho. Mastiga forte, mas não engole. Essa árvorezinha chama-se cascadanta. Essa aqui. E os Guarani usavam ela para fazer o charque, para charquear essas. Ela é um tipo de um sal que conserva a carne. Essa aqui, hoje, né? Mas antes eles quase não tinham sal, né? Guarani. Pimenta. É cascadanta. E agora? Você mastiga com força? E agora eu vou ensinar vocês a ver um mistériozinho que tem aqui. Eles eram serranos, os Guarani, eles habitaram todo 1 milhão e 200 mil quilômetros quadrados da Bacia do Prata. Era o território deles. E eles devem ter fugido da Amazônia. Eles dizem que saíram de dentro de um buraco, são filhos da Mãe Terra. Mas eu acho que a coisa lá na Amazônia, há uns 10 mil anos atrás, ficou meio preta de agressões, e esse povo saiu e ocupou a pé essa região e começou a plantar. Então ele plantava o milho, plantava a mandioca, e isso deu para ele um poder de luta muito grande, porque ele podia lutar um dia inteiro sem parar. Enquanto que todos os outros índios lutavam uma hora, duas horas, depois tinha que fazer comida, tinha que caçar, coletar, e o Guarani não. Por isso é que chegou, quando os homens brancos chegaram, 1500, o Guarani chegava à casa dos 2 milhões de habitantes. 2 milhões, tá? E ocupava
essa área de mais de 1 milhão de quilômetros quadrados. E expulsou todos os caicanos, os outros, para o litoral, bem para o litoral. E uma das bom, o uso dessa, por exemplo, para salgar uma carne para não estragar. Os guaranis não dominaram isso. Enquanto que os outros não, tinha que matar e comer no mesmo dia. Entendeu? Então os caras não conseguiam, eles não tinham a cultura de lutar mais do que 2, 3 horas. Não, o guarani chegava e lutava o dia inteiro, acabou. Não tinha guerreiro, não tinha tribo que enfrentasse os caras. E essa era, nos estudos que a gente fez, era uma das florestas sagradas. A outra era a da Araucária. Que os guaranis esqueceram de comer o pinhão, acho. Esqueceram. Porque eles estão tudo no litoral. Santa Catarina tem 1.050 guaranis. Eu vou falar de novo. Só isso? Mil e cinquenta. Porque agora é que eles aceitaram o conceito de reserva e os jovens estão ocupando os lugares dos caciques antigos. Então os caciques agora são jovens, 20, 30 anos. E estão percebendo que se eles não aceitam a reserva, eles vão desaparecer. Então agora estão começando a se procriar. 1.050. Há 12 anos, 10 anos, quando eu comecei a trabalhar, tinha 1.000. Acho que nesses 10 anos cresceu mais uns 100, né? Então, eles tinham duas grandes florestas que eram sagradas para eles. Uma era a da Araucária, porque era o pinhão, que era a maior alimento deles, era o pinhão. E a outra era essa, que era da onde eles tiravam os condimentos para salgar a carne que eles, a caça que eles caçavam. E isso era uma coisa guardada. E eles hoje não estão mais. Não existe aqui, até onde eu saiba. Vamos lá, muito longe, lá pro Chapéu de Poró. Mas isso era uma coisa que a gente precisava recuperar essa história. Lá tem muito caigangue, né, na região de Poró. Caigangue, pois é, que foi parar lá no meio das grotas expulsa, porque o Guarani partiu. Os caigangues e os... O Choclão. Choclão. Que são, assim, pessoas mais... Enfim, mas enfim, então aqui é o seguinte. You know that I care. What happens to you? And I know that you care. For me too. So I don't feel alone on the way to the stone. Now that I've found somewhere safe to bury my bone. Any fool knows a dog needs a home. A shelter from pigs on the wing.